Você tempera as cegas ou você sabe o que você está fazendo? Como assim, Theo, temperar as cegas? Sim, a grande maioria das pessoas, 90% delas, tempera as cegas. Como assim? Se eu te perguntar por que que você coloca o orégano na sua comida, por que, que você está usando essa páprica? Por qual motivo você escolheu a noz moscada? Se você não sabe me responder essa pergunta, muito provavelmente você está temperando as cegas. Se eu te pergunto por que você está usando noz moscada nesse prato, você fala assim: não sei. É muito mais claro eu enxergar o que eu estou fazendo. No momento que eu sei que eu estou usando a noz moscada porque ela traz amadeirados e amantegados para esse preparo, que vai criar um sabor interessante, que vai elevar os amanteigados do meu, do meu molho branco e vai criar um contraste amadeirado, deixando essa experiência muito melhor. É esse olhar temperista que muda isso. Enquanto, quando você tempera as cegas, você não sabe o que você está fazendo e aí você coloca o tempero e reza para dar certo, com essa ciência temperista, você consegue saber o que você está fazendo, escolher os temperos certos para aquele preparo e não mais ficar rezando para dar certo. Porque aí você tem consciência que você está temperando da maneira que você gostaria para criar a experiência que você precisa.